Falling in love again. Never wanted to. What am I to do? I can't help it. Love's always been my game. Play it how I may. A Cintia é uma garota de 18 anos que vem para Belo Horizonte nos anos 30, que acontece que a gente filma aqui em Cataguases, estudar medicina e fica na casa dos tios dela e conhece o seu primo Fernando e também seu reflexo, o Odinan Rap. Bom, Cintia, agora sim você está conhecendo seu primo Fernando. Eu sou um grande fã do Sabino, li o livro no espelho mais de uma vez. Então agora eu estou fazendo pai do menino no espelho, né? Eu que, digamos, me sentia um menino, agora eu sou pai, né? Quer dizer, uma estrebulia atrás da outra. Primeiro o acidente do avião. Depois, foge do castigo, agora é o forro da sala. Fernando,